Paz e luz, muita paz e muita luz no teu caminho. Deus te abençoe, te guarde, te ilumine sempre. Muita bênção, muita luz, muita paz de Deus na tua vida. Amém. Obrigado por acessar o canal Joilson de Assis, o canal dos sonhos e da libertação, tá? Agora, direto ao assunto, vamos falar sobre os três maiores provocadores de sonhos. Veja também no nosso canal Origem dos Sonhos. Origem dos Sonhos, Joilson de Assis, tá? E você vai compreender melhor os seus sonhos. Os três maiores provocadores de sonhos são, em primeiro lugar, preocupação. A Bíblia diz que, por muito pensar, sonha o homem. Por muito se preocupar, por muito pensar, o homem, ele acaba sonhando. Seja positivamente, seja negativamente. Ou seja, uma alma preocupada poderá ter horríveis pesadelos, né? Uma alma apaixonada, ela pode também sonhar com a pessoa alvo da sua paixão. Uma alma preocupada, ciumada, pode ter sonhos terríveis. Então, a preocupação e o muito pensar é o primeiro elemento desses três elementos, né, que causam sonhos. Preocupamos com algo, aquilo fica na nossa mente e o nosso inconsciente reage tentando buscar soluções. Gavetas são abertas, mensagens do DNA são lidas e nesse movimento todo dentro de nós surgem os sonhos, os pesadelos e até sonhos gostosos, né? Ou seja, a pessoa ama muito uma mulher, a mulher ama muito um homem, pode sonhar com ele porque muito pensou, muito desejou, né? Então, o muito pensar é o primeiro elemento, a primeira causa de muitos sonhos, tá? Seja pensar positivo, seja pensar negativo. A pessoa pensa negativo, sonha negativo. Pensa positivo, sonha positivo. Assiste muita coisa, filme de terror, filme de sexo, aí sonha com sexo. Ou seja, o pensamento, ele não para quando você dorme. O pensamento, ele continua. No momento que você... Aí você talvez use parte dos seus cérebros que você não usa acordado. E você viaja dentro de você mesmo, no seu DNA. Incrível, né? Interessante demais. O segundo elemento é a lua. A lua, ela é uma das maiores provocadoras de sonhos. Não é à toa que o calendário judaico é lunar. E todos os meses de Israel começa com a lua nova. A lua cheia e a lua nova provocam muitos sonhos. Depende da posição da lua, ela mexe com o magnetismo nosso, já que somos terra, somos da terra, nosso corpo é terra, né? Então, todos os elementos que tem na terra tem no nosso corpo. Se a lua mexe com a maré, por que não mexe conosco? Já que 78% do nosso corpo é água, né? Se ela mexe com as águas, por que não mexe com você que é água? Então a lua, ela tem mistérios. Veja aí, mistérios da lua, Joilson de Assis. Sonhos da lua, Joilson de Assis. Gostou? Vai lá no nosso canal e pesquisa, tá? Mistérios da lua e sonhos da lua. Então a lua é o segundo elemento, a segunda causa de sonhos. Não quer dizer que o sonho seja ruim, seja bom, ou que seja pesadelo, seja verdadeiro ou mentira. Mas ela mexe com o nosso organismo. E no momento que o sonho mexe com o nosso organismo, ele mexe com o nosso DNA, né? Ele mexe com o nosso DNA. E isso provoca sonhos incríveis. Informações que vêm dos nossos tataravó. Já que toda a carne é uma, e já que todas as informações estão dentro do nosso DNA, tá? E com isso a lua mexe, a lua abre gaveta dentro de nós, a lua fecha gaveta. Gavetas que eu digo são como se o DNA fosse um banco com milhares de gavetas dentro de cada banco.
E essas gavetas, elas se abrem, elas se fecham, informações são tiradas, informações são acrescentadas, e isso tudo utilizando o download chamado sonho. Aí eu dou outra dica para você, veja aí o que é um sonho, Joilson dia 6, tá? Então a lua é uma provocadora de sonho e ela se manifesta todo mês, né? Cada 28 dias, ciclo menstrual de uma mulher, a lua aparece com sua força e ela mexe com todo o nosso organismo. E tem também a questão pai ímpar, né? Ou seja, a lua veio hoje, quando ela vem de novo, ela se manifesta diferente e ela vai mudando de posição. Ela sai ali, ela sai acolá, ela apresenta de dia, ela apresenta de noite. Essas posições todas são muito complicadas compreendermos, mas ela mexe com o nosso norte magnético, ela mexe com a nossa atmosfera pessoal. É como se você fosse uma pequenininha terra, uma pequena terra. E essa pequena terra, ela obedece à lua. Interessante, né? A lua, ela tem mistérios incríveis. E eu tenho vários vídeos falando sobre esses mistérios da lua. E um deles é provocar sonhos. Ela provoca sonhos. Ela provoca sonhos da alma, do corpo e do espírito. Que os sonhos têm três origens, né? Corpo, alma e espírito. E ela abre portais dentro e fora de nós. Ela abre portais na atmosfera. Então a lua é muito forte. A lua é um ponteiro. A lua é um ponteiro de um grande relógio que você tem dentro de você mesmo. É, existem mistérios e energias na Terra. Esse tempo que nós conhecemos é uma coisa muito subjetiva e bruta. Existem outros tempos que os nossos relógios não marcam, mas que a lua, o sol marcam, e a posição da Terra também, tá? O terceiro provocador de sonhos são períodos da Terra. Os dois maiores períodos da Terra são período feminino e período masculino. Para quem não sabe, a Terra tem dois períodos. E a metade do ano ela passa feminina e a metade do ano ela passa masculina. E essa transição, ela é muito bruta, ela é muito forte. E quando essa transição, pastor? Essa transição acontece do dia 23 ou 24 de julho a 24 de agosto. É um período, por isso que o mês de agosto é tão procurado por bruxos, por magias, e acontece tantas coisas no mês de agosto, né? Porque o mês de agosto é a transição entre o período feminino da Terra para o período masculino. Quando chega em dezembro, dia 24 de dezembro, a Terra muda novamente. Então, dia 24 de dezembro, a Terra muda para feminino. Aí passa janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho. Quando chega em julho, ela começa a se transformar na energia dominante masculina. Por isso que ela vem bruta, muito bruta. Então, do dia 24 de julho ao dia 24 de agosto, a Terra se transforma em masculina. Isso aí é um calendário antiguíssimo do período de Adão e Eva, né? E tem várias representações na história. Essa transição, ela é muito bruta, porque ela abre portais, ela fecha portais. São períodos de energias dominantes. É como a árvore. Pastor, já é isso. Isso existe, existe. Olha, a árvore, ela é feminina e masculina. Não é que ela tem a parte masculina dela e a parte feminina. E ela obedece a um tempo que não está em nossos relógios. Exemplo, mesmo se não chover, mesmo se não houver nuvens no céu, a árvore, no período dela colocar frutos, ela coloca. Então, existe um relógio que não é somente o tempo, existe um relógio biológico e energético. Exemplo, existe a árvore que só coloca seu fruto de 50 em 50 anos. Se eu não me engano, eu posso estar enganado, mas talvez não. O obar, né? O obar é uma dessas árvores que coloca seu fruto de 50 em 50 anos. Como é que ele conta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, se perde no meio. Não, existe um relógio biológico, energético na Terra. Não é somente aquele tic-tic-tic, só noite, dia, não. Existe um relógio biológico e outros calendários que nós não conhecemos, que os antigos conheciam
em que eles deixaram documentados em algumas religiões que são muito importantes, tá? A terra tem a sua parte masculina e a parte feminina. Oxe, nós também não tem? Oh, você é macho, pastor Jesus? Sou macho mesmo. É mesmo? É. Macho do sertão, sertanejo. Agora, dentro de nós existem hormônios masculinos e hormônio feminino. Dentro do caba macho existe hormônio feminino, sim. E dentro da mulher? Tem mulher que tem mais testosterona do que homem. E a mulher sem testosterona não tem vontade de fazer sexo. Testosterona é um hormônio predominante masculino. Existem mulheres que têm cargas de testosteronas incríveis, né? Então, o homem é como a terra. A terra tem o masculino e o feminino, né? Não é questão de homossexualismo, de hermafrodita, não. A questão é que existe um período onde a energia masculina sobrepõe. E existe um período onde a energia feminina sobrepõe. Os espíritos, demônios, anjos caídos e os demais anjos também, eles também obedecem esse calendário. Nisso, em alguns períodos da lua se abrem portais, né? É, exatamente. E esses portais dão acesso a espíritos. E por isso, alguns espíritos só agem na energia feminina, outros só agem na energia masculina, e alguns agem nos dois. Porém, quando chega dia 23, 24 de julho, a Terra muda. Nosso comportamento muda, e quem é sensível pode se lembrar que no mês de julho se sonha muito, de julho para agosto, se tem muitos pesadelos, muitos sonhos com o passado. Sonha com o passado, casa antiga sua que você morou, alguma coisa parecida. E há muitas guerras também, a maioria das guerras e dos conflitos aconteceram no mês de agosto, porque é exatamente o período de transição, onde grupos espirituais são liberados, são soltos, e eles saem provocando tudo de ruim, né? Então existe esse período masculino e feminino que provoca sonhos. Existem outras energias que vamos fazer uma explicação mais bem detalhada. Existem vários tipos de energias entre um e outro, nesses dois grandes períodos, né? Qual é o período, pastor? Dezembro, dia 24 de dezembro até dia 24 de julho. E aí, dia 24 de agosto começa o período masculino da Terra, da energia predominante masculina. Isso provoca muitos sonhos, muitos pesadelos, e sonhos bons e sonhos ruins, e mexe com o nosso DNA. Podemos até aproveitar esse período para mudar instintos e a nossa natureza. Se nós soubermos utilizar, e você fique atento que eu vou fazer um vídeo sobre isso, aproveitar esse período, você vai mudar muitas coisas na sua vida. O período de transição do dia 24 de dezembro é tão forte quanto o dia de 24 de agosto. Porém, dezembro é um mês festivo, muita festa, não se dá para perceber, se notar, essa incrível manifestação de energia. As mesmas catástrofes e manifestações de sentimentos loucos que aparecem em agosto, aparecem também em dezembro. Só que em dezembro estamos encantados com a passagem do ano, não percebemos os acidentes, as mortes, os homicídios provocados por essa mudança energética na Terra. Quando a Terra muda a energia, nós mudamos também, tá? Não pense que você não muda, não. Então, na sua vida existem dois grandes períodos, né? De energia feminina e energia masculina, independente do seu sexo, né? E você pode usar as duas para melhorar de vida. Bem, temos que procurar sempre maneiras de melhorar de vida. Nosso canal é o canal da libertação. Estamos sempre procurando algo para nos libertar e melhorar a nossa mente e a nossa vida, porque acreditamos que Cristo nos colocou para sermos felizes nessa terra e para comer o melhor dessa terra. Então, esses dois grandes períodos, dezembro e agosto, principalmente na transição,
Há muitos pesadelos, espíritos aparecem, andam. Quem tem dor de visão, vê espírito subindo, espírito descendo. Quem tem alguma infecção no cérebro, fica quase doido, não consegue dormir, não consegue comer direito. É, exato, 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 exato. Qual é a solução? Tem a solução no nosso canal, tá? Veja aí os mistérios da Lua, que você vai aprender algumas soluções para equilibrar essas energias no mês de agosto. Tem como, pastor? Tem. Inclusive, você coloca assim, mês de agosto, Joilson de Assis, vai aparecer 3 vídeos falando sobre o mês de agosto para você. Então, nesse período masculino e feminino, provocam-se muitos sonhos, muda muito o DNA, há muitos sonhos de memória da juventude, de pai, de mãe que já foi, de parentes que já foram, porque o seu DNA reage a essa mudança de energia. Como o Obar, ele conta 50 anos para colocar sua fruta, seu fruto, o nosso organismo conta também, né? E ele reage mediante a energia masculina e a energia feminina, ok? Então, os três maiores provocadores de sonho são os pensamentos, por muito pensar, sonho homem, a lua, né? E também os períodos energéticos da Terra, tá? Dando aí uma observaçãozinha, que períodos onde houve ou antes ou depois, não durante, eclipse, também é uma grande manifestação de sonhos. Mais ou menos 7 dias depois do eclipse, entre 7 e 14 dias, há uma manifestação de sonho muito grande. E antes do eclipse também. Não se sabe por quê, talvez seja uma manifestação de energias que faz com que o DNA reaja e a pessoa sonha. Porque sonhar é viver. Se você sonha, você vive. Por isso tem gente que morre sonhando. Porque a carne não sabe a diferença do sonho para a realidade. E o sonho tem a incrível capacidade de despertar em você informações de DNA desde Adão e Eva até agora. Ok? Então, fica com essa palestra aí, direto ao assunto, os três maiores provocadores de sonho. Já sabe, né? Sonhou? Teve algum pesadelo? Sonhar com, aí você coloca o que você sonhou, espaço, Joilson de Assis. Vamos lá? Vamos ver aqui. Sonhar com árvore, você coloca sonhar com árvore, espaço, Joilson de Assis. Vai aparecer uns 4 vídeos. Sonhar com casa, espaço, Joilson de Assis. E assim por diante, tá? Muito obrigado. Deixa o seu like e Deus te abençoe, Deus te bendiga e obrigado! Deus te ilumine! Paz e luz, Deus te abençoe, te guarde e te ilumine sempre. Muito obrigado por acessar o canal Joilson de Assis. Eu te abençoo em nome de Jesus. Pois bem, se você sonhou um sonho ruim, ore para que não aconteça. Se você sonhou um sonho bom, ore para que aconteça. É fácil. O que é que acontece? A pessoa tem um sonho ruim e fica esperando que aconteça. E a pessoa tem um sonho bom e nem liga. Então, preste atenção, é um detalhezinho que faz a diferença. Veja que o mais importante no carro é o motor. Mas se não tiver um fiozinho do motor, o motor não funciona. Então, detalhe faz a diferença, né? Então, se você sonhou um sonho ruim, não se apavore. Oh, meu Deus! Não, não. Se você sonhou um sonho bom, não relaxe, fique quieto, não. O que você deve fazer? Pastor, eu tive um sonho ruim, então combata o sonho ruim. Sonhou com complô, sonhou com cobra, sonhou com tempestade, sonhou com avião caindo, sonhou caindo. Então, foi o sonho, foi ruim? Esse sonho ruim pode ser bom. Sonho ruim pode ser bom? Sim. Sonho ruim pode ser bom. Então, você vai e repreende. Eu te repreendo o sonho. Em nome de Jesus, passe por longe. E também eu ensino a você várias técnicas de você repreender o sonho ruim. Eu vou colocar aqui no final desse vídeo como evitar que o sonho ruim aconteça, tá? E como fazer que o sonho bom aconteça? Abençoe o sonho, né? Não conte para todo mundo. Se você contar um sonho ruim para quem é ruim, o sonho aumenta a força. Se você contar um sonho bom para quem é ruim, o sonho acaba.
Mas você ficar para você e orar ou contar para uma pessoa muito boa, de bom coração, o sonho bom acontecerá e o sonho ruim se desfará. Então, repreenda o sonho ruim e abençoe o sonho bom. Quando o sonho for bom, você, em nome de Jesus, que aconteça. Aí tem aquelas técnicas que eu ensinei: a esmola, falar com a árvore, falar com o sacerdote, a oferta, né? Veja aí como evitar que um sonho ruim aconteça. É o mesmo vídeo que ensina como fazer com que um sonho bom aconteça. Lá eu ensino você técnicas antiguíssimas que você pode fazer para que os seus sonhos ruins não aconteçam, para que os seus sonhos bons aconteçam. Por exemplo, sonhou um sonho de avião caindo. O que é avião caindo? Avião é destino. Destino coletivo. Pode ser o final de um relacionamento, final do namoro, pode ser o final do trabalho, pode ser algum final na sua vida, mas também pode ser literalmente um avião caindo. Então, pastor, se eu orar e sonhei com o avião caindo, e eu orar para o avião não cair, ele não cai, sim, poderá não cair, poderá cair e se salvar mais gente do que ia se salvar. Ou seja, o avião ia cair, não ia escapar ninguém, nenhuma alma viva. Então você orou, infelizmente o avião caiu, mas escapou três. Então você conseguiu, através de sua oração, escapar três. Você já imaginou que glória? Sim ou não? Você já imaginou que glória? Pastor, eu sonhei, o avião caía, ninguém escapava. Então você vai orar: Senhor Jesus, Senhor, tenha misericórdia dessas almas, tenha misericórdia, Senhor Jesus, Deus Todo-Poderoso. Aí você vai estar dando legalidade aos anjos, que vai estar lá naquela queda de avião, e um deles vai proteger o seu protegido e não vai deixar morrer. E você é o tutor, o responsável por este assunto. Que legal, né? E o sonho ruim é do mesmo jeito. Essa questão de sonho ruim e sonho bom, às vezes acaba sonhando o sonho ruim com outra pessoa e é com você. Então, na via das dúvidas, você sonhou com Tontonho caindo, ore para Tontonho não cair, porque esse Tontonho pode ser você mesmo. Eu não gosto de Tontonho, tomara que ele caia e quebra a perna. Mas é você, o sonho mudou o código. O sonho mudou o código. Entendesse? Entendeste-me? Sobre os rituais, eu acredito e faço, né? Faço outros que eu não digo para você, mas faço. Qual é? Se o sonho é ruim ou bom? Se o sonho é ruim, ao acordar, não conto com as portas fechadas. E para que contar, né? Às vezes a mulher tem um negativismo, ou o esposo, se você contar, pode ser que aumente. Vai, procura uma árvore e conta para esta árvore, né? Ah, pastor, já isso! Lá vem Chiquinho. Diz, Chiquinho. Seja bem-vindo, Chiquinho. Eu gosto de tu. Aí, tu tá doido, é? Falando com árvore? Não, Jesus não falou com árvore. E ela ouviu. Foi mesmo, pastor Jair. Eu pensei que isso é coisa de macumba. Não. Jesus falou com árvore, né? Jesus falou com árvore. E árvore, e a Bíblia diz: ordena, e ela te obedecerá. Então ela escuta, né? Então você fala, agora não fala para árvores com espinho. Presta atenção, hein? Não fala para árvores com espinho. Se falar, o sonho ruim aumenta, tá? E o sonho bom é desfeito. Então, a melhor árvore que tem para se falar um sonho é a bananeira. Na ausência da bananeira, qualquer outra árvore é boa, principalmente que dá fruto. Mesmo que não dê fruto, mas ela é boa. Mas se ela tiver espinho, não conte. Uma flor, por exemplo, tem flor com espinho, tem flor sem espinho, né? E você pode dar uma esmola e pedir: se o sonho for ruim, passe por longe de mim. Passe por longe de mim todo sonho ruim. Tá aprendendo, Chiquinho? Eu tô aprendendo, pastor. Então, se eu tiver um sonho ruim ou sonho bom, eu faço a mesma coisa. Só que o que eu faço para não acontecer e outro eu faço para acontecer. Se for sonho ruim, por exemplo, eu falo para as árvores. É, você fala, conta mesmo. Oi, bom dia, árvore. Deus te abençoe. Olha, eu sou muito ruim, sonho assim, assim, assim. Ah, eu tive lá no canal do Pastor Jorge, coloquei sonhar com, e coloquei o sonho, e deu um sonho ruim. Eu queria que esse sonho acontecesse, tal, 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 né? E tem gente que até bota uma aguinha na árvore, né? Eu gosto também. Levo água mineral e... Você tá lá, o cara: dá esmolinha, pelo amor de Deus, dá esmolinha, pelo amor de Deus. Aí você vai, dá a esmola para ele com a mão esquerda, você pode fazer, com a mão direita, que é para fazer. Então, se o sonho for bom,
com a mão direita. Se o som foi ruim, com a mão esquerda. Então você dá a esmola com a mão esquerda. Estou falando do sonho ruim, né? Esmola com a mão esquerda. Aí diz: passe por longe de mim, todo sonho ruim. Ele não vai compreender nada. Você não está falando com ele. E ela está falando com quem? Um anjo. O anjo dele. Todo mundo tem um anjo, né? Passe por longe de mim, todo sonho ruim. Também você pode. Se o sonho for muito, muito pesado mesmo e causar muito medo, você pode dar uma esmola na igreja católica, na igreja evangélica, uma oferta. Pode mandar, muitas pessoas mandam oferta para mim. Pastor, esse é um sonho terrível que eu tenho, conto o sonho todinho. Eu pego esse sonho, levo para o monte e queimo a carta. Né? E com isso ela manda uma oferta, segundo o coração dela ou dele. De Interessante, acordo com o né? dicionário. Aí então. Você pode fazer isso, pega o endereço aí abaixo do vídeo, em cima tem vídeo orientação e faz isso, se o sonho for muito grave, né? Se o sonho for bom, você deve fazer do mesmo jeito, ou seja, você vai procurar um pé de árvore, um pé de bananeira, e você vai contar o sonho e pedir para que aconteça. Opa, chegou um cafezinho. E se não encontrar bananeira? Pode ser qualquer árvore frutífera, desde que não tenha espinho, tá? Árvore com espinho não serve. Ok? E o cafezinho? Olha, que café da fazenda feito pela a mulher que ama a pessoa é o melhor café do mundo. Vamos lá? Bora! É quente! Parece sair do fogo agora. Mas não saiu do fogo agora, saiu da garrafa Aladim. A melhor garrafa que tem, né? Eu não trabalho na Aladim, não, mas eu gosto da garrafa Aladim desde que eu. Garrafa Aladim, eu queria um dia conhecer a indústria da garrafa Aladim. Hein, Ciane? Mas esse café aqui tem a energia da esposa. Oh. Ai, tá. Glória a Deus. Então, você vai lá. Sonhou um sonho bom? Sonhou ganhando na loteria? Sonhou um sonho bom? Você vai lá. Aí conta lá pro. Ah, eu sonhei casando. Eu sonhei tendo filhos. Eu sonhei assim, tal, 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 que se cumpra, tal, fala. É uma maneira de você vencer as dimensões. Veja o nosso vídeo aí sobre dimensões, meios e maneiras de vencer as dimensões. Acredite em dimensões? Eu acredito. Corpo, alma e espírito são três dimensões, né? Corpo, alma e espírito. É. Então, você vai, ela tá lá, amor, pelo amor de Deus, você é comum de Rita. Eu vou falar, ela é mão pra ficar chique. A mão direita você vai dar a esmola. Não dê com pena, não. Dê com alegria, tá? Você dá a esmolinha, né? De preferência, uma ou três. Sempre no ímpar, né? Uma ou três esmolas. Sempre é bom uma, porque às vezes você procura, procura o terceiro e não encontra. Você dá a esmola e diz que o sonho que eu sonhei se cumpra. Diga baixo, entre os dentes, né? Não precisa ele ouvir, não. Ele não vai compreender nada, tá? E não é para ele ouvir, é para o anjo ouvir. E também você pode, o sonho sendo muito bom, você pode fazer a mesma coisa com padre, pastor, sacerdote. Pode ver aqui no nosso ministério, escrever uma carta: pastor, sonhei um sonho muito bom, assim, assado, cozinhado, tal, tal, que se cumpra na minha vida, tal. Estou mandando essa oferta aqui para o senhor, para este sonho se cumprir. Então, coloca na carta, é a oferta do sonho. Não vou pensar que é outra coisa, tá? Então. Oferta do sonho. Eu vou ler seu sonho, vou salvar ele aqui no livro da bênção e vou levar no monte e queimar ele, tá? Em oração, eu e os obreiros. Então Deus lhe abençoe, te guarde, te ilumine. O que acontece é o seguinte: existe uma falta de, sei lá, de instrução espiritual no povo evangélico, principalmente os visionários. Que ao sonhar uma coisa ruim, fica esperando que aconteça. Isso pode ser qualquer um. Uma vez, um dos meus tios chegou para mim e disse: eu sonhei com fulano morrendo. E foi, e ele morreu. Certo. Eu sonhei com Cicrano morrendo. Cicrano morreu. Eu fui lá no enterro e disse: ó, eu sonhei com ele morrendo, tal, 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 tal. Aí eu cheguei para ele e disse: olha, esse sonho não está servindo de nada. Para que esse sonho? Não porque Deus revela, não foi Deus que matou ele, ele morreu porque tem que morrer mesmo. Então o aviso veio: você orou um Pai Nosso? Não.
Nem o Pai Nosso, nem a Ave Maria, não. Então, o que, que adiantou esse sonho? Né? Só para você mostrar que é o cara celestial, que é o cara dos deuses? Não. Então, profetas hoje a gente encontra muito na internet, né? Os cabos gemendo e contando tudo de ruim, né? Escuta o galo gritando e já vai profetizando coisa ruim. Profetas chamados profetas do caos. Ao sonhar um sonho ruim, seja você católico, evangélico, espírita, no mínimo você deve orar um Pai Nosso. Se você é visionário e vive disso, ou tem algum, assim, algum destaque nessa área, não tem problema. Mas, no mínimo, ao contar para alguém, alguma entrevista, no YouTube, onde você tem canal, alguma coisa, você ora um Pai Nosso. Digo, pessoal, eu orei assim, Pai Nosso, que é a oração que todo mundo ora, né? Pai Nosso que está no céu. Porque é o seguinte, isso possa ser que não livre todo mundo, mas livre uma parte. Exemplo, o avião da Chapecoense, né? Infelizmente, muitas vidas ali foram ceifadas, mas dois foi poupado. E um dos dois contou o testemunho da mulher que orava por ele. Existe isso, sim. Se você sonha um sonho ruim e ora a Deus, se não houver o livramento 100%, vamos dizer que haja 5% de livramento, a sua oração não foi tão forte assim, mas conseguiu 3%. Vamos dizer que tinha 100 pessoas no avião, sobreviver 3 pessoas, é muita gente. Né? É muita gente. É muita prepotência nossa, não, eu vou orar e todo mundo vai se salvar. Também, glória a Deus, tomara que sim. Mas vamos dizer que a nossa força não seja o suficiente, a legalidade que a nossa oração gerou não foi tão forte assim, mas conseguiu incríveis 5%. Então, glória a Deus, né? Isso também vai muito do coração do homem. Gente ruim tem revelação. E às vezes o cara tem revelação e ora para que aconteça. Sonhou com um casal se separando, com um filho se separando. Então você ora para que não aconteça. Você não vai ficar esperando que aconteça. Ei, escuta o que o pastor João está falando. Sonhou um sonho ruim, ora para que não aconteça. Sonhou um sonho bom, ora para que aconteça. Inclusive, pode ser com você. Sonhar pode ser com você. E que Deus te abençoe e te dê muitos bons sonhos, né? Coisas ruins acontecem no mundo. E de repente, e outra coisa, tem pessoas que têm sonhos também com casos que não tem nada a ver com ela. Exemplo, esse caso do menino de Brasília, né? Que foi morto, foi castrado antes de morrer, foi cortado em pedaços por duas mulheres, que era um casal, né? E foi uma coisa que chocou o Brasil todo, né? Uma coisa que ela roubou o filho do pai para matar, né? A criança tão linda, maravilhosa, cheia de vida. Uma mulher aqui na Paraíba me encontrou essa semana, né? E ela me contou que quando essas meninas estão matando essa criança, ela sonhou com elas matando. E tinha um homem alto que fazia o sinal para elas parar e ela não parava. E esse homem alto olhava para um lado, olhava para o outro em desespero, e elas executando a criança. Aqui na Paraíba, o que, que tem a ver uma mulher paraibana, oxente bichinho, com um casal lá no Rio de Janeiro executando o filho? Né? Pode ser que exista alguma linha genética. Possa ser que a lei do gatilho disparou e qualquer pessoa podia ter sonhado aqui na Paraíba, na Baixa da Égua, né? A lei do gatilho. Veja aí, Joilson de Assis, a lei do gatilho, tá? A lei dos avisos. Avisos espirituais, Joilson de Assis. Então, ela sonhou e ela chegou para mim, pastor, pastor, eu conheço o senhor do YouTube, dos YouTube. Eu digo, sim, senhora. Aí ela contou isso aí, eu disse, incrível, né, mulher? É, pastor, às vezes eu sonho um crime, acontece uma coisa lá do outro lado do mundo, eu sonho aqui. O que que tem eu a ver com isso? Sem pastor já é isso. Eu digo, não, é porque a senhora tem um dom, né? Agora a senhora devia orar, ou seja, sonhou esse. E que esse homem grande, hein, pastor Joilson? É um demônio, é? Não. Não é um demônio, não, porque ele estava tentando impedir das mulheres matarem a criança. E sabe quem é esse homem grande aí? Hã? Esse homem grande aí é o anjo de guarda da criança. O anjo da guarda precisava de alguma legalidade para proteger essa criança, mas não teve. Mas eu orei, pastor Joilson.
E é por isso que a vizinha ficou cismada e começou a acompanhar o caso, a movimentação dessas duas, e chamou a polícia. Aquilo já foi o anjo da guarda, que a vizinha estava ali, olha aqui, tá, olha, tá. Aí o anjo da guarda, ei, psiu, olha. Aí a vizinha olhou, psiu, desconfia. Aí as vizinhas confiou. E já foi o toque do anjo da guarda. Quem é espiritual compreende o que eu estou falando, né? Então, se você sonhou um sonho ruim, ore para que não aconteça. Pode não acontecer? Pode. Pode acontecer só metade? Pode. Então, tomara que não aconteça nada, né? E se você sonhou um sonho bom, ore. Que pode ser do mesmo jeito. Pode acontecer tudo que o sonho bom anunciou? Pode. Pode ser que os sonhos que você sonhou não aconteça 100%, mas aconteça uma parte, né? Aconteça uma parte. E pode ser inverso, né? Pode ser inverso, ou seja, você sonhou com um cara bem alto, chegando pedindo você em casamento, e vem um baixinho. Estou com um cara bem baixinho, vem um cara alto. O sonho codifica. Como uma informação de uma dimensão, de um universo para outro, então essas informações são obrigatoriamente codificadas. É uma lei que existe lá por cima, que a gente não pode fugir dela, né? Então, viu aí? Gostou? É? Aí qualquer coisa você coloca. Nosso canal é o canal dos sonhos e da libertação. Ó, aqui, ó. Tá vendo? Aí esse aqui é sobre pesadelos, ó. Aqui. Legal, né? É só você colocar o sonho que você sonhou, sonhar com, aí sonhar com, vamos dizer, prato, vamos lá, prato, vamos lá. Sonhei com prato, sonhar com prato. Joilson de Assis. Lembre-se, viu? Sonhar com, aí coloca o sonho, estou botando prato, prato, espaço, Joilson de Assis. Vai aparecer quatro, cinco, seis vídeos. E assim você estuda sobre sonhos, origem de sonhos, da onde vêm os sonhos. Como é que se formam os sonhos na sua mente? E você vai entender muitas coisas. Chegou a hora de qualquer sonho ruim que você tenha, é um aviso. Então, o que é que você faz com o aviso? Quebra o aviso? Acha ruim o aviso? Não. O aviso é bom, né? Mesmo que este aviso esteja avisando de alguma coisa ruim, o aviso é bom. A sirene. A sirene não é ruim. A sirene está avisando. Tem alguma coisa errada, tem alguma coisa errada. Ei, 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 ei. Aí o que você vai fazer? Consertar, né? Consertar. Então, o Espírito de Deus te abençoe. Utilize os sonhos para se libertar. Coloque libertação, Joilson de Assis, e você vai encontrar os principais temas de libertação para libertar sua vida e abençoar sua vida. Deixe o seu ok. Se não for inscrito no nosso canal, se inscreva. Será um prazer ter você como membro do nosso canal. Paz e luz, e Deus te abençoe. E obrigado, tá? Obrigado, Deus. Vamos para o próximo assunto. Paz e luz, muita paz e muita luz no teu caminho, em nome do Senhor Jesus. Deus te abençoe, te bendiga. Shalom, muita paz na vida de vocês, em nome do Senhor Jesus Cristo. Pois bem, estamos no jogo rápido das interpretações, temos vários assuntos a conversar. Entre eles, é porque a maioria das interpretações dos sonhos dão um resultado ruim ou de perigo. Por que esta realidade? A maioria da interpretação dos sonhos que as pessoas têm apontam para um perigo ou algo ruim. Por quê? Né? Haveria só sonhos ruins? Por que não há sonhos bons? Então vamos falar sobre isso. Interessante, né? Então,
A maioria dos sonhos, interpretações de sonhos, são ruins. Não é que são ruins, apontam para perigos. Isso na Bíblia. Nós encontramos livros inteiros escritos em sonhos, como o livro de Apocalipse. Pegue a maioria das revelações de Apocalipse, você terá 70% de perigos, desastres e coisas ruins. Daniel, as visões de Daniel, Ezequiel, tem partes boas, tem partes maravilhosas e tem partes perigosas. Então, o que que acontece? Bem, nós não sabemos ao certo o que acontece. Apenas desconfiamos que nós esquecemos dos sonhos bons. Sonhamos sonhos bons, maravilhosos, rimos, damos gargalhadas e de manhã nós não lembramos. E quando lembramos, nem ligamos, né? O sonho ruim marca mais. É como uma tapa e um beijo. O cara leva 100 beijos e leva uma tapa. Ele se lembra de uma tapa e esquece dos 100 beijos. Né? Parece que a nossa carne é assim. Mas todos os sonhos que você sonha, a sua carne se lembra. Pode ser que você não se lembre, mas o seu inconsciente lembra. Então, quando nós sonhamos, é uma comunicação. A origem dos sonhos. Veja aí, a origem dos sonhos, Joilson de Assis. Quase uma hora de palestra sobre origem dos sonhos. Os sonhos vêm da carne, da alma e do espírito. Né? Nem todo sonho da carne é ruim. E tem a alma, que é as emoções, e tem o espírito. Essas três origens lançam alertas e sonhos. Sonhos também são portais para o DNA. Veja aí, os seus sonhos têm acesso... Sonhos têm acesso ao DNA humano. Joilson de Assis. Espíritos e sonhos. Joilson de Assis, você quer pesquisar sobre sonhos? Visite nosso canal, coloca sonhar com espaço Joilson de Assis e você vai ter centenas de vídeos falando sobre sonhos. Centenas. Ou você coloca o que você quer saber. Sonhar com, aí você coloca o que você sonhou, espaço Joilson de Assis. Vai aparecer 3-4 vídeos para cada situação, tá? Para cada sonho. Então, respondendo a pergunta direto ao assunto, porque a maioria das interpretações de sonhos apontam para demônios, ataques, perigo, cuidados, né? Aí alguém pode até dizer, mas só tem sonho ruim, só tem interpretação ruim? Não é que só tem interpretação ruim. É que a maioria dos sonhos que representam perigo, há uma lembrança da carne. A carne se lembra, a pessoa se lembra. Vamos dizer que numa noite a pessoa tenha 3 sonhos, 2 sonhos bons e 1 ruim. A carne lembrará desse 1 ruim. Vamos colocar mais 10 sonhos, que é a média que nós sonhamos por noite, entre 8 e 10 sonhos. Mas eu não me lembro, eu não sonho nada, não. Você que pensa que não sonha, mas você sonha a noite todinha. Então, já foi comprovado cientificamente, eletro, né, da cabeça comprovou isto, que a pessoa sonha a noite todinha, o olho... que é o visor humano. Então, esses sonhos, tudo que nós sonhamos, às vezes não lembramos, mas quando tem um perigo no sonho, um cachorro preto correndo atrás da pessoa, um demônio, alguma coisa, a pessoa só acorda assustado, com medo, e faz desse medo a força da lembrança do sonho. Então, por isso que há mais sonhos que apontam para coisas perigosas, ruins, do que sonhos bons. Mas existe tanto o sonho bom quanto o sonho ruim. Mas o sonho ruim também pode ser bom. Como é que pode, pastor Joilson de Assis? Porque o sonho ruim vem avisando. Você pode ver, qual foi os sonhos que José teve? Avisando que Maria estava grávida de Deus. Então foi bom. Outro, fuja para o Egito, que Herodes quer matar um menino. Foi ruim ou foi bom? Bem, foi um sonho que avisou de coisa ruim. Mas foi bom porque ele se livrou. Veja o sonho das 7 vacas gordas e das 7 vacas magras, né? Parecia um sonho ruim, mas na verdade era um alerta onde Faraó se livrou da morte e do seu povo todo morrer de fome, né? Então, os sonhos de Daniel, as revelações, as visões, às vezes dá até medo a gente olhar, né? Tem pessoas que têm medo de ler o Apocalipse, medo de olhar as visões de Daniel, de Ezequiel, as visões do fim, as coisas se derretendo e tal, né? Então só existe visões de coisa ruim? Não, existe visões de coisas boas. Mas a nossa natureza, ela, como forma de proteção,
ela decora mais os fatos ruins do que os fatos bons. É a mesma coisa da pessoa passar 20 anos casado com a mulher, faz amor com ela milhares de vezes, passeia, anda, mas quando ele vai separar ou vai brigar, só se lembra dos fatos ruins. Ah, naquele dia você, naquele outro dia também você, naquele outro dia também você. Do mesmo jeito é no trabalho. O cara trabalha 10 anos numa firma, vai sair, só se lembra dos fatos ruins que aconteceram na firma. Né? Não se lembra da cesta básica que recebeu, não se lembra do 13º, só se lembra, ah, naquele dia fumaça, tal, faltou papel higiênico do banheiro, tal. Então, as coisas ruins às vezes marcam. Uma tapa marca mais do que um beijo de amor. Né? E no mundo dos sonhos não fica para trás, tanto na Bíblia quanto na realidade. Por isso que a maioria dos sonhos são alertas para evitar o mal. Não é que o sonho é ruim, o sonho vem avisar, a lei de avisar. É como cortar água, né? Você já recebeu o aviso, vamos ligar sua água, daqui a, entre dia 1º e dia 5 eu vou ligar sua água. Você já recebeu? Não. Só recebe o aviso de corte, né? Se você não pagar, entre o dia tal e dia tal, iremos cortar o serviço. Por que só o aviso de corte? Por que não o aviso de ligação? Né? Então, a lei do aviso existe. E a lei do aviso avisa quando o perigo está próximo. E dá a impressão que a pessoa só tem sonhos ruins. Mas, na verdade, não. Elas têm sonhos ruins e têm sonhos bons. E os sonhos aparentemente ruins são, na verdade, avisos, alertas. Tem um demônio por perto, o sonho avisa, né? Mas tem um anjo por perto, às vezes nem sempre avisa, e quando avisa a gente nem liga. Se levanta da cama e esquece, é da própria natureza humana isso. Então, espero ter respondido. No nosso canal tem Origem dos Sonhos, você tem que estudar sobre a origem dos sonhos, onde eu mostro na Bíblia as três origens dos sonhos, o que é um sonho, Joilson de Assis, o DNA e os sonhos. Você vai notar que os sonhos podem mudar seu DNA, né? E nesse caso agora, respondendo a perguntas de várias pessoas, por que a maioria das interpretações de sonhos são ruins? Não é que são ruins, são alertas, né? São alertas. Existe sirene de alegria? Não existe sirene de alegria. Todo mundo alegre. Não. A sirene é para avisar um ataque, um terremoto, um ataque aéreo. Aí o cara aperta o botão. O vulcão vai explodir, né? Então os sonhos são alertas. Se são alertas, a maioria desses alertas são de perigos, né? E esses perigos, esses alertas visam você evitar o perigo. Então, os sonhos ruins também são bons. Pesadelos, a origem dos pesadelos, Joilson de Assis. Veja aí, origem, bota assim, ó, vai, Chiquinho. Oriri Gegé. Ah, você está soletrando, né, Chiquinho? Oriri Gegé dos pesadelos, Lolós. Pronto. Joilson de Assis. Pronto, é isso aí. Prac. Aí você vai ver a origem dos pesadelos, porque às vezes são demônios que estão próximos, são maldições, são anúncios de coisas que estão te perturbando. Ah, pastor, anúncio de coisas que estão perturbando, sim. Não é para você ficar perturbado, é para você se livrar de perturbação. Então tem orações, tem rituais, tem promessa, tem jejum, tem oração, que você pode fazer para afastar esse mal. Veja também no nosso canal como fazer que o sonho ruim não aconteça. Joilson de Assis, como evitar que o sonho ruim não aconteça. Espaço Joilson de Assis. Direto ao assunto, falando sobre pesadelos e sonhos aparentemente ruins que causam medo. Mas eu só tenho um sonho que tenho medo. Eu nunca sonhei assim, abraçando Mary Monroe, né? Bad Pitt. Não, aí é outra coisa. Mas existem sonhos bons também que nós nos lembramos. A porcentagem é bem menor, porque a carne se esquece, né? Dizem que o ser humano esquece rapidamente de tudo de bom que fizeram com ele e lembra para sempre de tudo de ruim que fizeram, nem que seja uma pisão no pé. Então o cara faz maravilhas pro cara, ele não se lembra, daqui a pouco tempo ele não se lembra mais, mas se pisou no dedão do pé, ele se lembrará para sempre, né? Então é da nossa própria natureza isso. E lembrando, repetindo please, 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 que os sonhos são alertas, e alertas são de coisas perigosas. Ninguém dá um alerta. A ambulância, quando ela não tem paciente dentro dela, ela não dá
Não. Então, aquele é o alerta. Então, os sonhos são também alertas. São viagens astrais, são comunicações de DNA, são comunicações espirituais. Veja o que é um sonho. Você bota assim, o que é um sonho? Joilson de Assis. Viu aí porque a maioria dos sonhos, tanto na Bíblia quanto na vida, 70% deles apontam para riscos e perigos. 70% dos sonhos apontam para perigos e riscos, porque são alertas. E alertas têm que ser lembrados, senão não é alerta. Os demais sonhos que sonhamos durante a noite, porque nós sonhamos antes de nascer. Antes de você nascer, você sonha. Na barriga da mãe, o bebê sem nenhuma experiência, ele sonha, ele tem medo, ele se assusta. Se você pegar um bebê de 6 meses e colocar na frente do leão, o leão come ele não tem medo. Ele não tem senso do perigo do leão. Mas no sonho ele tem medo. Então ele está vivendo o quê? Ele está vivendo o que viveu a vida dos seus antepassados. As memórias, lembranças do pai e da mãe estão passando na mente deles. Ele está ali em formação. Então, na barriga da mãe, já foi comprovado cientificamente através de exames que bebês sonham, 2, 3 sonhos. Tem bebê que puxa para 10, eles sonham, botam a mão na boca, eles se assustam, eles correm com medo de alguma coisa. Isso é manifestação do DNA. Eu gostaria muito de convidar você para dar um xizinho, se inscrever no nosso canal e fazer sua pesquisa de sonho, tá? Temos uma playlist no nosso canal. E além disso, você pode colocar a origem dos sonhos, espaço, Joilson de Assis. O que é um sonho, espaço, Joilson de Assis. O DNA e os sonhos, espaço, Joilson de Assis. Os espíritos e os sonhos, Joilson de Assis. São centenas de vídeos. É um livro falado para você. Se você também quiser um livro escrito, temos o livro Enigma dos Sonhos, 70% no Google. É só colocar Enigma dos Sonhos, aparece. E também eu mando para você em PDF, todas as pessoas que dão oferta para a nossa igreja, para a construção, para a obra missionária, eu mando um livro em PDF para você, mando pelo zap, mando pelo e-mail, aonde você estiver, você só vai copiar, coloca de folha, né, e copia, tá? Muito obrigado, Jesus te abençoe, te guarde e te ilumine sempre. Amém. Bons sonhos na tua vida. Coloca aqui nos comentários o que você entendeu. Paz e luz, muita bênção, muita paz e muita luz no teu caminho, em nome do Senhor Jesus. Muito obrigado por acessar o nosso canal, canal Joilson de Assis, Igreja Online. Se inscreva no nosso canal e Deus te abençoe. Quer saber da minha opinião sobre qualquer assunto? É só você colocar o assunto Joilson de Assis e clicar, e vai aparecer vários vídeos sobre o mesmo assunto, tá? Vamos falar agora direto ao assunto sobre perturbações noturnas. As perturbações noturnas são mais frequentes do que muita gente pensa. Porque o cara também não vai sair no meio da rua. Eu estou perturbado, não consigo dormir. Né? As perturbações noturnas acontecem demais, com pessoas de todas as idades e de todas as religiões. Graças a Deus, se o seu sono for calmo, sereno e tranquilo, graças a Deus. Dê graças a Deus, porque a melhor coisa do mundo é você deitar e dormir, sem perturbação nenhuma. As perturbações noturnas poderão vir de preocupações, ansiedades. As pessoas, elas aprendem a ser ansiosas, principalmente hoje no dia do Zap, onde você se resolve tudo num clique, faz tudo com um clique. Né? Basta um clique e você resolve tudo da sua vida, que coisa, né? Então, hoje, as pessoas estão cada vez mais ansiosas e querendo as coisas de imediato. Plac, plac, plac. Porque a gente tá tão acostumado, né? A gente escrevia uma carta antigamente para a namorada, eu te amo. Aí a namorada, eu também. Esse entra assim, era 30 dias para ir, 30 dias para... Era 60 dias para dizer, eu te amo e eu também. Hoje é no zap, né? A namorada tira a foto da orelha, quer a foto do meu nariz, aí tira a foto do nariz, manda. E às vezes, né? Da testa, né? Então, hoje nós temos uma sociedade extremamente ansiosa. A ansiedade é uma das características que existe muito nas pessoas que
fazem autoatendimento, né? Autoatendimento, essas pessoas, elas sofrem de muita ansiedade devido à própria profissão, né? E hoje as pessoas vivem no zap, namoram no zap, dormem no zap, faz amor com o zap e tudo. Então gera uma ansiedade, quero agora, vai ser amanhã, daqui a 5 minutos, 10 minutos. A gente não aprendeu mais a esperar. A gente quer a coisa, pei, pá, pá, pei, pei, pá, né? Tem que ser relâmpago. Isso é um mal que tem gerado muita ansiedade nas pessoas, relacionamentos que têm se acabado por ansiedades, né? E tem também males que acontecem por problemas, né? A pessoa tem um problema na empresa, né? Com o funcionário, ou com o marido, ou com a esposa, e a pessoa não consegue dormir preocupada com aquela situação terrível que ele ou ela está passando. E também tem as questões espirituais, demônios perturbando as pessoas, tirando o sono. O fato é, quem dorme mal vive mal. Quem dorme mal é mais tendencioso a engordar, quem dorme mal é mais tendencioso a ter diabetes, hipertensão, problema no coração. É durante o sono onde todos os nossos hormônios são revisados, né? E temos uma verdadeira revisão, parecido com aquela revisão que há no avião. Quando a pessoa diz, mexe o flap, mexe não sei o que lá, cara. Isso acontece durante o sono. Mas um sono mal feito é motivo de doenças e perturbações na vida inteira. Os demônios sabem disso e às vezes atacam as pessoas à noite, principalmente entre meia-noite e 3 horas da manhã, né? É a área onde eles mais atuam é nesse horário. Aí eles provocam insônia, eles provocam gemidos, gritos, berros, pesadelos, né? Tocam, puxam o pé, fazem muitas coisas para a pessoa se perturbar. Mas aí é onde entra. As pessoas hoje acordam, levantam, dormem, não oram nem o Pai Nosso, não agradecem a Deus pelo dia que entra, não agradecem a Deus pelo dia que vai embora, não agradecem a Deus pela comida que come. Ou seja, nós estamos extremamente como se fosse um animal. Comemos, arrotamos, corremos, trabalhamos, comemos, arrotamos. Ou seja, nós esquecemos do espiritual. E às vezes, quando nós vamos nos lembrar, quando nos lembramos do espiritual, já é tarde demais. Algumas pessoas fazem pactos, muita promessa, muitos votos, e ficam com o corpo assombrado. Veja em nosso canal aí, Corpo Assombrado. Corpo Assombrado, espaço Joios de Assis. Você vai ver lá um estudo completo sobre pessoas que têm corpo assombrado. Quero dizer que, seja qual for a perturbação, Jesus é a solução e ele vai te dar o socorro. Existem técnicas, orações específicas, mudança de cama, de ambiente, até a cor do quarto tem que ser uma cor suave, tem que ter quadros abençoados, uma Bíblia, não pode ser sufocante. O quarto tem que ser um quarto espaçoso. O cara bota o guarda-roupa, a cozinha, o fogão, a sogra, tudo dentro do quarto. Aí fica sufocante o quarto. A janela desse tamanho, né, tamanho de um palmo, sem refrigeração, sem ar, né, para dormir. Então você tem que se preocupar com o ambiente que você vai dormir. Porque é lá onde você vai aprender, vai viajar, vai sonhar. Seus hormônios vão ser liberados, né, você vai amar. É um ambiente sagrado, o quarto do casal, o quarto das crianças, o quarto do pessoal. É um lugar sagrado onde você se deita. E também, no mínimo, orar um Pai Nosso, entregar a Deus, ler um salmo da Bíblia. Será que nós não temos tempo nem de orar um Pai Nosso? Pai Nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Nem ler um salmo da Bíblia. Ter uma Bíblia dentro do quarto e quebrar toda a maldição e pacto feito com anjos, com espíritos, com entidades. Ok? Então, durma bem, veja aí no nosso canal como abençoar o quarto, como limpar o quarto. Você, antes de limpar o quarto, também tem que limpar a mente, o coração, e dormir com o coração abençoado, acreditando nas coisas boas. Tudo se resolve, tudo tem seu tempo, Deus vai me dar a vitória, eu acredito em Jesus. Evitar se envolver com problemas pequenos que se tornam grandes, né? Ou seja, utilizar a lei para se proteger, para dormir bem. Só dorme bem quem está tranquilo. A pessoa que não vive tranquila na vida, ela não dorme bem.
Então, a maioria das pessoas que não dormem bem não tem saúde boa, nem mental, nem física. Então, procure dormir bem, tomar, evitar café, tomar um chá, um relaxante durante a noite e quebrar todas as perturbações. As perturbações noturnas, elas vão de grau. Tem um grau simples e vão até um grau que chega a enlouquecer a pessoa. A pessoa pira mesmo. Então, você tem que reagir. Se você tem problema de perturbação noturna, você tem que reagir fazendo voto, orações, ofertas específicas, amuletos como moeda, bíblia, orar antes de dormir, mudar a posição da cama, o norte da cama, se a cama está assim, você muda para lá, de 30 em 30 dias, ter cuidado com súcubos e incubos, né? Tem aí a oração da moeda e também o ritual para evitar os súcubos e incubos. Durma bem, peça ao Espírito Santo para afofar a cama e você dormir tranquilo. O que você resolveu, amém. O que você não resolveu hoje, resolve amanhã, depois de amanhã. Calma, calma. Roma não foi feita num dia só. Né? Toda ansiedade, evite programas sensacionalistas. Escute um filme legal, uma música legal. Você pode botar uma música na sua cama, uma música boa, instrumental. Né? Pode tomar um banho antes de dormir, tira todas as energias pesadas, um banho gostoso, né? E aí você pode usar também florais, perfumes, cheiros, que era costume de Israel fazer isso, perfumar a cama, abençoar a cama e evitar que pessoas vão para a sua cama. Tá? A cama é um ambiente sagrado. Veja no nosso canal aí como abençoar o seu sono e como evitar o mal. Os sonhos ruins e perturbações existem, mas ela pode ser retida, tem que ser retida. Não adianta ser, tô com sonho ruim. Não. Vamos quebrar, em nome de Jesus, tá? Deus te abençoe, te guarde, te ilumine, em nome de Jesus, amém. Paz e luz, Deus te abençoe, te guarde e te ilumine sempre. Que a graça do Deus Altíssimo esteja com você. Eu te abençoo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Pois bem, deixa eu ver aqui como é que está, já que estamos ao vivo. Deus te abençoe, Deus te ilumine e que a graça de Deus Todo-Poderoso esteja com você. Pois bem, sonhou um sonho ruim, ore para que não aconteça, mesmo que não seja com você. Sonhou um sonho bom, ore para que aconteça. Temos aí no nosso canal como evitar que o sonho ruim aconteça e como fazer com que o sonho bom aconteça. Eu vou colocar no final desse vídeo aqui em cima, tá? Para você assistir. Lá nós falamos de rituais onde as pessoas fazem para que o sonho bom aconteça e que o pesadelo não venha acontecer. Se você teve um sonho ruim, mesmo que não seja com você, você ore, porque de algum motivo você recebeu o aviso. Então, pelo fato de você receber o aviso, você está legalizado para orar. Não espere que o sonho ruim aconteça. Porque se você ficar esperando que o sonho ruim aconteça, e ele acontecer, para que serve o sonho? Hã? Então, o sonho já é um aviso para evitar que aconteça o mal. Assim sonhou o Faraó, e assim José do Egito orientou o faraó a fazer as coisas certas, para evitar os danos que os sonhos estavam apontando que iria haver. Que era 7 anos de abundância, 7 anos de seca. O que fazer? Então, o sonho pode ser evitado, sonho mal, né? Pode ser evitado, o sonho mal pode ser acabado, passar por longe e pode ser amenizado. No mínimo, você tem que orar, até porque às vezes a gente sonha com outra pessoa e é com a gente, tá? Sonha com a sogra morrendo, acha bom, mas é você, ou é sua esposa. Então, é sempre bom orar para que o bem aconteça, e sempre bom orar para que o mal não aconteça. Repreenda o sonho, não aceite, não fique esperando que o sonho ruim aconteça para você dizer que teve. Deus quer que os sonhos bons aconteçam. Os sonhos são como alertas, né? Como aquele equipamento no seu carro que alerta se o óleo está baixo, se a temperatura está alta, para você agir. Então, se o sonho está alertando você para você agir, então haja,
tente evitar o mal, profetize e faça o que eu estou pedindo no vídeo para você fazer. Você vai ver que vai passar por longe, tá? Deus te abençoe, te guarde, te ilumine e te dê bons sonhos. E no momento que você tiver bons sonhos, que Deus realize eles e que eles aconteçam na sua vida. Paz e luz, deixa o seu like, tá? Paz e luz, muita paz e muita luz no teu caminho. O Senhor Jesus te abençoe, te bendiga, te ilumine e muita graça de Deus. Pois bem, seja bem-vindo ao canal Joilson de Assis. Você teve um sonho ruim? É saber como fugir ou impedir que esse sonho ruim aconteça? Tem como, né? Então, no nosso canal tem um vídeo falando sobre isso. Quero chamar a vossa atenção. Eu vou colocar ele aqui, ó, em cima, no final desse vídeo que eu estou falando, tá? Pois bem, qualquer sonho que você sonhou, você coloca, para você achar a minha opinião sobre o sonho, você coloca sonhar com, aí coloca o sonho que você colocou, você sonhou, espaço, Joilson de Assis. No YouTube, quando você clicar, vai aparecer 2 ou 3 vídeos sobre o mesmo assunto do nosso comentário. Aí você assiste para tirar sua dúvida. Esse sonho mesmo que você teve e quer impedir que ele aconteça, tem 2 vídeos falando sobre ele. Eu vou colocar aqui, mas você pode colocar também, da mesma forma, como evitar que o sonho ruim aconteça. Espaço, Joilson de Assis. Vai aparecer ele, né? E mais um. É possível, sim, evitar que um aviso ruim, aquilo que o sonho está avisando, aconteça. Porque se não fosse possível, para que o sonho serviria, né? Então, se o sonho é um alerta, o sonho é um aviso, então, esse aviso ele pode ser obedecido e mudado o destino. Está na Bíblia? Cadê, Chiquinho? Está na Bíblia, pastor? Está na Bíblia, Chiquinho. Na Bíblia fala que Faraó teve um sonho ruim. 7 vacas gordas com 7 vacas magras. E as 7 vacas magras comiam as 7 vacas gordas que saíam do Nilo. 7 espigas de milho gorda e 7 espigas de milho magra. E as 7 espigas de milho magra comiam as 7 espigas de milho gorda. Interpretação dada por José, que eram 7 anos de abundância e 7 anos de escassez. E que esses 7 anos de escassez iria consumir tudo que nos 7 anos de abundância foi produzido. Então, José aconselhou. Ele disse, aconselho-te que façam celeiros enormes e plante e colha o máximo possível e guarde, para que nos 7 anos de seca vocês tenham em abundância. Então, esse conselho de José mudou a vida do Egito, porque eles plantaram muito, colheram muito e guardaram muito. E depois que houve a grande seca, ninguém tinha mais comida, tinha prata, tinha ouro, mas não tinha comida. Então foram ao Egito e compraram prata, com o seu prata, o seu ouro, compraram comida. Então não somente a vida dos próprios egípcios, a vida dos judeus, mas a vida de todos que moravam naquela redondeza foram poupados por causa da interpretação do sonho. Então tem como você interpretar o sonho e depois agir para se evitar o sonho, ok? Se é uma viagem, você adia a viagem, adianta a viagem, muda de hora, né? Se é algo ruim que o sonho aponta, você também pode mudar para coisa boa. E tem também um vídeo que eu queria chamar a sua atenção sobre por que a maioria dos sonhos que a pessoa sonha são avisos ruins. Eu vou colocar ele aqui também, vou colocar do lado direito. Esse sobre como evitar o sonho ruim, lado esquerdo. E o outro lado direito aqui. Lá eu explico porque a maioria dos sonhos apontam para uma interpretação ruim. Você vai saber por quê. Ficou curioso, né? Então vamos assistir para você ter a sua opinião formada e você aprender. Deus te abençoe, te ilumine e te dê bons sonhos em nome de Jesus.
muita paz e muita luz no seu caminho. Então, vai aparecer agora aqui, ó, um vídeo, outro vídeo. Tá? Deixa o seu ok. Paz e luz. Obrigado.